Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Thiago Medeiros e este é o canal De Cara, o seu canal de cultura gospel do YouTube. Hoje a gente vai aí ver um vlog que eu gravei ontem no Troféu Gerando Salvação. Eu vou colocar trechos, alguns já assistiram trechos que eu postei no Instagram. Oh, mas tem vários trechos que eu não postei, guardei exclusivamente para esse vídeo. Nossa, eu tô até meio rouco e bem cansado. Meu Jesus amado. Eu quero agradecer aqui ao Renan, agradecer ao One RPM, né, o pessoal que possibilitou e facilitou todo este momento. Aquilo é muito deslumbrante pessoalmente, gente. Vamos ter vídeos aqui analisando os looks, falando da premiação, falando do troféu. Vamos ter vídeos aqui falando de tudo, tá bom? O vlog é um pouquinho diferente, né, dos demais que a gente já postou aqui, porque o troféu também é um evento diferente. Mas foi muito especial chegar lá, encontrar, chegar pra conversar com os cantores e os cantores, assim, conhecerem você e falar, eu conheço, já assisti seus vídeos e tudo. E eu fiquei assim, sabe, impressionado. Foi muito satisfatório. E ao longo do vídeo eu vou fazendo algumas inserções aqui pra contar algumas coisas, algumas curiosidades e tudo assim, tá bom? Tenho certeza que vocês vão gostar desse vídeo. Então já deixa o like maroto, se inscreve no canal, vem se tornar um dinossauro, me segue lá no Instagram, ajuda no engajamento e eu posto muita coisa lá, viu? Com muita dificuldade consegui chegar. Eita, glória. Gente, isso aqui tá lindo. Meu Deus do céu, isso tá muito bonito. Tô chocado. Eu já cheguei encontrando a rainha, né, gente? É a primeira. Agora, olha pro look dela. Meu Deus, ela tá muito rainha, minha gente. Como é que você tá, Shirley? Eu tô bem, graças a Deus. Eu tô feliz em estar aqui participando, né? Não é? Troféu Gerando Salvação, gente. Que festa maravilhosa, hein? Que lugar lindíssimo. Produção fora de série, né? Fora de série, né? Isso aqui tá muito bonito. Nós somos contra, nós estamos contra a Lu. Ah lá, Shirley. Agora, não, agora aqui, ó. É, o ponto é aqui, Shirley. É aqui. Achamos. Ah lá, gente. Ai, você tá azul. Ai, coisa boa. Ó, vou sentar na mesa com a Shirley, viu? E vou gravando aí pra vocês. Olha isso daqui. Gente. Olha este look brilhando da cabeça aos pés. E aí, como é que tá o coração? Tô parecendo assim, né, um ponto de luz, nossa, né? Tô um bem, farol, na verdade. Tô feliz de estar aqui vendo muita gente top, muita gente maravilhosa. Porque às vezes a gente fica um pouco afastado, né, Thiago? Mas quando a gente se encontra, é legal. É verdade. Mesmo, gente. Uma experiência maravilhosa que eu tô tendo aqui. Nossa, está sendo ótimo! Gente, eu encontrei uma pessoa maravilhosa e ela se lembra da nossa entrevista. Você lembra, Neide? Top, Thiago é top demais. Meu Deus do céu, ela chegou da vigília e já falava em línguas e tudo. Você tá boa? Tô ótima. Tá vendo agora que você... Ah, imagina. Gente, essa mulher tá linda, viu? Não é por nada, não. Mas acho que nem a rainha de Sabá, em toda a sua glória, usou um vestido desse, hein? Lindo. Ela... bonita não descreve ela, tá bom? Porque ela é uma criação do Criador do mundo. Que linda! Precisamos, né? Temos muita coisa pra gente poder conversar. E pra atualizar, vamos marcar então pra 2023. Tem uma baguinha aí pra uma pessoa tão humilde quanto eu, tem? Ah, obrigado. Obrigado, e você também. Gente, olha a roupa dela, maravilhosa. A gente tem que aproveitar essas oportunidades, né? Não, não, igual eu, tirei aqui a teia de aranha também e vim embora. Olha, um dos momentos, assim, surreais foi a hora que eu fui falar com a Isla, né? Ela tava na mesa com a Josiane. E daí, quando eu cheguei pra falar, gente, a Isla, olha, ai, eu já assisti seu vídeo, você é um fofo, menino, eu quase desmaiei no chão. Falei, meu Deus, uma simpatia de pessoa, sério, carinhosa, carismática, sorridente. Foi muito, assim, impressionante, né? Tava ela, a Josi é de casa, a Josi é do coração, né, gente? A Josi é da família. Então, eu falei, Josi, a Josi falou, grava com a Isla aqui. Muito maravilhoso o carinho, a recepção. Conheci a filha da Josiane, incrível, incrível. A Isabela, uma pessoa também assim, ó, do coração, linda demais. É muito legal ver esse carinho, ver que os cantores conhecem o trabalho da gente, né? Olham e falam assim, caramba, você fala, meu Deus, eu acompanho fulano a vida inteira e a pessoa conhece o meu trabalho, assim, o coração quase explode. Vocês não sabem quem que eu encontrei. Ela é um terremoto e é até tocar o céu, minha gente! Olha isso daqui! É, ai, que prazer de dar um abraço nela! Gente, Isla, como você é bonita, menina! Gente, olha pra isso! Mas nem a rainha de Sabá, em toda a sua glória, brilhou igual você tá brilhando aqui hoje, hein? Obrigada, gente. Prazer enorme te conhecer, obrigado pelo carinho. Mas e, gente, não, aqui, ó, ela é de casa. Ela tá gente, maravilhosa. Eu tô aqui com a minha amiga, ó. Olha só que linda! Como é que tá o coração de vocês aí hoje, gente? Eu tô tranquila, porque hoje a gente veio assim só receber, só curtir. Né? Só curtir. Eu vou entregar um prêmio aí, não sei pra quem, mas... Eita, é uma festa de reencontros, da gente poder estar com pessoas que a gente ama, rir um pouquinho, recordar isso. Ô, gente, se pra só receber da festa elas vieram assim, igual um farol que brilha à noite, imagina! Eu acabei de conhecer duas princesas aqui, tá bom? Best friends forever. Uma tá arrebentando tudo com o deserto e a outra fez tudo com a rota. Preste bem atenção. Isabela e Maria Marçal, meu Deus! Olha, mas vocês estão parecendo duas princesas, meu Jesus amado! Como é que tá o coraçãozinho pra hoje, meninas? Lá no máximo. Você tá concorrendo, né, Maria? E eu tô batendo palma pra minha amiga. Hoje eita, eu tô de bandulho da Maria Marçal. Muito linda, menina. Puxou a Josiane. Ainda bem que se fosse o pai... Brincadeira. Te amo, pastor. Brincadeira. Eu encontrei a mulher do renovo. Eu encontrei a mulher que sobreviveu. A mulher que deixa Deus te usar. Eita glória, minha gente. E que tem raiz. E que tem raiz. Essa é a melhor, hein? Você tá boa, minha linda? Tô bem, obrigada. Gente, olha como ela tá maravilhosa. Como é que tá esse coração pra hoje, Sara? Feliz. Explodindo de alegria. Estamos aqui pra prestigiar os indicados e torcer aí, torcer. Eita, agora, Sara, eu achava que tu era um pouquinho mais alto, vaso. Todo mundo pensa. Eu via nos clipes, eu cheguei aqui perto dela. Gente, eu tô dobrado aqui, ó, pra ficar da altura dela, eu tô quase ajoelhando no chão. Também sou uma girafa, né? Não conta. Sara, obrigado pelo carinho, viu, minha linda? Nossa, Deus te abençoe. Olha quem eu encontrei aqui, porque o sonho não acabou, minha gente. O sonho, o prazer é todo meu, vaso. Como tu é bonita, vaso. Gente, glória, nem a rainha Esther em toda a sua glória, viu? Amém, amém. Sério? Sério, arrasou! Amém. Que linda! Ai! Eu obrigado pelo carinho. Eu já tô cobrando de cara com ela, tá, gente? Pode deixar, viu? Pode deixar. Peraí que eu vou fazer uma introdução aqui pra vocês. Eu encontrei aqui aquele vocalista daquele grupo maravilhoso, sabe? Agora eu vou falar uma coisa pra vocês. O Vaz é chegado da beleza. Tô sem graça de ficar perto dele. Jesus, manda aí uma glória aí sobre mim. Ô, eita glória, glória Pedro. Tudo e bom, aí, querido? Gente, tudo bem, é um prazer. Como é que tá esse coração? O prazer é meu, gente. Estamos aqui na ansiedade, aqui, ó. Né? Primeira vez participando, estamos concorrendo, vamos cantar. Enfim, a gente está feliz demais de estar participando dessa festa. Eita glória, prazer imenso te conhecer. Amo as canções do Vocal Livre e depois vou marcar um de cara com eles. Vamos ver se eles vão me dar bola, viu, gente? Ó. Olha, o ponto alto foi encontrar a equipe da MK. Ah! Porque muita gente pensa assim, nossa, a MK odeia o Thiago. Nossa, é aquele tal. Gente, é uma gravadora que tá aí, né? Séculos no mercado. Eles sabem lidar com críticas. Eles sabem que eles são muitas vezes o escudo dos cantores. Que muitas vezes a gente faz um vídeo aqui e muitas vezes a culpa não é da MK. E às vezes eu até sei que a culpa não é da MK, mas se a gente faz um vídeo de repente falando do cantor, fica, entendeu? Fica parecendo um ataque, fica uma coisa assim. Quando você acaba falando da gravadora, entendeu? Fica meio que um escudo e fica um pouco mais generalizado, né? Então eu cheguei lá, gravei com a Cristina Xisto, gravei com a Marina. Gente, a Marina já viu a Ivy do Azeite. Foi muito legal, que simpatia. Não, a Marina é uma simpatia de pessoa. E aí, gente, encontrei com a Lomara. E a Lomara é festeira, festeira mesmo. E ela assim aqui, ó, vive criticando aí, fica... Tava os funcionários, todo mundo ali, falou assim, dá uma chinelada nele. Gente, que legal. Foi assim, impressionante, realmente, né? Eu até fiz o vídeo, vocês vão ver. Tô aqui fazendo as pazes com a MK. Olha, foi assim, o auge, o auge, o auge da noite. Gente, vocês não têm noção, não. Eu encontrei ela aqui do imenso amor, que adorou na extremidade, minha gente. É a dama, é a rainha, ela é tudo, a pioneira da música gospel. Não, você sabe. Gente, eu sou muito fã, eu tô conhecendo Marina! Meu Deus! Você tá muito linda, Marina. Obrigada. Gente, você tá o próprio Grammy hoje. Brilho. Você tá lindíssima. Como é que tá o coração? Expectativa para as indicações? Exatamente, Marina, obrigado pela simpatia. Gente, ela é um amor de pessoa e é linda. Linda, linda, linda. É minha cara que eu não sou simpática, né? Não. Ah, Marina, eu sou muito sincero. Vocês não sabem quem eu acabei de encontrar e tô de cara com ela aqui. Cristina Xisto, eita glória. Nossa, como você é bonita, hein, vaso? Meu Deus, essa é a poderosa vice-presidente da MK, viu, minha gente? Você tá boa? Ótimo. Como é que tá o coração de expectativa pra hoje? Muito apertado, estamos aqui torcendo, são muitos cantores, a rádio tá concorrendo, em pleno. Eita glória, estamos ei. Animados. Ah, é, gente também. Obrigado, viu, Cristina? Beijo. Um beijo. Gente, eu tô aqui tentando fazer as pazes com a MK. Depois... Não, meu Deus, todo mundo. Ai, que a MK é tudo. Aqui, a Cristina, coraçãozinho aqui, ó. A MK é tudo. A MK é tudo, gente. É tudo. E a gente só critica porque ama demais. Gente, essa aqui é a Lomara. Eu tô conhecendo ela, finalmente. Você tá bem? Você é bonita, hein, Vaz? Nossa, você cabelo. Tá muito bonita. Tô... Cabelo maravilhoso. Ah, bonita é. Mesmo. E você sabe que eu sou sincero, né? Se tivesse desculpa, feia, eu nem falava. Eu sei que eu sou linda. Ai, que humildade, hein? Que prazer. Obrigado pelo carinho. Nada, meu amor. E obrigado por gravar um vídeo comigo e não me bater. Isso eu vou parar de me mandar direct. Ele me manda. 24 horas e ainda assim é muito pouco. Socorro! Estou aqui com o Paulo Neto Vaz. Como é que tá o coração depois de descer do palco? Aceleradíssimo, muito feliz, porque a presença de Deus está aqui no nosso meio. O que foi 3 tons que tu subiu naquela música? Ixi, Barão, 3 tons mandaram, a gente tem que fazer, né, Barão? Dever de casa. Mandaram, a gente só obedece, a gente é soldado. Você sabe que eu faço igualzinho, só não fiz porque eu não tô com terno branco, entendeu? Então, deixa feito idêntico. Ó, peraí que eu tô me ajoelhando pra ficar da altura. Eu tô quase fazendo aqui, ó. Gislaine e Milena, pra quem não consegue identificar. Ó, deixa eu colocar assim. Mesmo de salto, gente, a gente é baixinha, tá? Vocês estão boas, meninas? Estamos bem, graças a Deus. Melhor agora, com você, maravilhosa. Ah, meu Deus, eu sempre que encontro elas, é um prazer. Nós somos amigos íntimos que eu mandei mensagem pra ele. Falei, Thiago, você vai estar lá? Eu te respondi, mas você já tinha vindo pra cá. Não, ele não respondeu, gente. Não, respondi depois. O terno dele aí se enrolou no terno aí. Ai, como é que tá o coração pra indicação de hoje? Olha, nós somos tranquilas, né, Josiane? Mais do que nunca, crendo que Deus... Muito felizes de sermos indicadas e quem ganhar, muito merecido. Sim. Ai, meu Deus, você lembra de onde você parou? Estamos muito felizes. Ganhar, ganhou, vai ser muito, assim, bem recebido quem ganhar, né? Vai ser muito merecido, na verdade. E também estamos na torcida, se ganhar, será uma bênção. Verdade. Meninas, obrigado pelo carinho, pela amizade. São maravilhosas. Eu amo demais, gente. Amo muito mesmo. Eu que sou fã, beijo. Como eu já fiz as pazes com a MK no início do projeto, eu tô aqui vindo pra fazer com Maria Marçal, a Lomara. Está ali também, meu Deus, eu juro que eu gosto da música dela e o nome dela não é Jéssica, o nome dela é Fabiana Sinfrônio. Mas toda hora que eu olho pra ela eu chamo de Jéssica. Olha aqui. Estou chegando aqui. Olha, meu Deus. Meu nome não é Jéssica. Que produção vazou. Que isso? Ai, tá elogiando hoje. Que engraçado. Não, mas quando tá bonito eu elogio, amor. Não, olha só, gente. Isso aqui é uma brincadeira, piada interna. Que se a gente não fizer isso, não fizer um mono, não tem graça. Não tem graça, gente. Tem graça, amado mesmo. É difícil. Que o pessoal acha que ele me odeia. O pessoal fala, imagina, gente. Não, mas eu não concordo com ele, ué. Ela só não concorda, mas tá tudo bem. Tá tudo bem, ó, irmãos. Irmãos, agora... Irmãos, aí você vai vídeo com a Maria. A Maria Marçal. Maria, vamos aparecer lá no canal de cara. Tá bom. Como é que tá o coração já assim estreando com 2 troféus na mão? 3. 3 troféus. Ah, eu achei que ela tava segurando só 2. Deixa eu ver como é que é um troféu. Posso ter a sensação de segurar um? Minha gente do céu, olha pra isso. Conta pra mim como é que tá o seu coração, meu amor. Muito alegre, muito feliz, porque Deus ainda realiza sonhos. Eita, Glória! Você sabe que eu só não ganhei de música do ano porque eu canto bem afinado, igual você. Só não ganhei porque eu não tenho esse vestido igual dela, entendeu? Não, eu tenho um chamado grande, ó. Te adorar, eu quis! Você tá vendo, né? É um chamado do céu. Do céu. Obrigado, Maria! Deus abençoe. Um momento que eu quase desmaiei e fui no céu e retornei à terra foi a hora que eu fui falar com a Ana Paula Valadão, né, gente? Vocês sabem o quanto eu sou fã da Ana Paula. E, tipo, todo mundo queria tirar foto com a Ana Paula, fazer e tal. Eu tava ali perto, esperando a minha vez. Aí eu cheguei e falei, oi, Ana, prazer, tudo bem? Ela tudo, simpática, né? Aí eu falei assim, eu sou Thiago, do canal De Cara. Aí a Ana olha pra mim e fala assim, do YouTube? Aí eu falei, sim, ela, você tá diferente. Porque eu cortei o cabelo, né? E era o que eu mais ouvia. Todo mundo, ah, você cortou o cabelo, você tá diferente e tal. Quando a Ana falou isso, eu falei, meu Deus, a Ana já viu um vídeo meu. Claro que eu não podia ficar estendendo a conversa ali nem nada, né, gente? A gente tem que chegar nos lugares assim, saber como se portar, como falar. Estão ali pra uma premiação, não estão ali pra bater papo, não estão ali pra ficar. Então a gente faz o mais rápido possível pra não ficar incomodando, né? Agora, escuta! Gravei com Helena Tannure! Ah! Ou é Tannure, né, gente? Eu falo Tannure. Meu Deus do céu! Foi muito legal. Tava lá a Ana Nóbrega, tava a Lu, gravei com a Lu também. Tava a Graziella, olha, tava lá o pessoal, mas não deu pra gravar, entendeu? Porque na hora que eles estavam lá, já tinha começado o evento, né? E aí, eles saíram um pouco antes do evento terminar. Então, e eu não gosto de ser invasivo, mas foi assim... Mano, foi surreal. Abracei a Zenete, tudo. A Zenete, meu Deus, quanta alegria você tem, menino. Veja só. Gente do canal De Cara, eu acabei de conhecer Ana Paula Valadão. Tudo bem, Ana? Graças a Deus, tudo ótimo. Como que tá o coração pra hoje à noite, Ana? Pois é, você aqui homenageada, 25 anos diante do trono esse ano. Então, muito carinho, muito testemunho da história bonita. Tantas músicas que o Senhor me deu, que é abençoado a vida das pessoas. É um privilégio servir com o dom que Ele me deu. Eita, agora hoje é sim, amém, minha gente. Obrigado pelo carinho, Ana. Beijo. Eu tô andando em lugares altos aqui hoje, minha gente. Eu estou à sombra do Altíssimo, meu povo. Eu tô na tua vontade, meu Deus, com Helena Tannure. Vaso, como tu é linda, Vaso! Meu Deus, eu recebo, Senhor! Meu Deus do céu, você tá bem, Ana? Eu tô bem, eita glória! A gente vai fazer uma surpresa pra Ana Paula. Ai, meu Deus! Eu também tô sonhando conhecer a Ana hoje também, com bem, Deus! 25 anos de Diante do Trono, uma história linda pra gente relembrar e adorar o Senhor. Com certeza! Helena, obrigado pelo carinho, interrompi ela comendo, gente, olha que simpatia, parou pra gravar. Obrigado, viu, Helena? Eu que agradeço, Deus abençoe vocês! Essa daqui Deus caprichou e deu toda a beleza do mundo. Tirou de mim, deu toda pra ela, que eu não tenho nenhuma, minha gente. Mas ela tem. Lu, Alone! Tudo bom, minha linda? Como você tá? Como é que tá o coração agora que você acabou de descer do palco? Você não vai acreditar. A Ana é tipo minha segunda mãe, né? Ela cuidou de mim desde criança. Eu fiquei tão nervosa, Gente, eu errei o tom da música. Ninguém nem percebeu. Ela é maravilhosa. A gente tem que assumir os erros, gente. Eu entrei tudo errado. Não, não deu nem pra ver. Era tava coração, muito emocionante. A vontade, sabe, de fazer um negócio bonito. Aí fiz feio. Imagina, minha gente. A gente vê a Lu assim falando, né? Igual a gente cresceu ouvindo Diante do Trono, né, Lu? 25 anos. Eu fui criança Diante do Trono. Eu também, Lu, meu Deus. Só que, como eu disse, Deus gosta mais de tu que de mim, que tu parece 10 anos mais nova que eu. A gente deve ter a mesma idade. Obrigado pelo carinho, viu, Lu? Tô com ela de todo o meu coração. E ela é linda. Meu Deus, Mariana Valadão! Gente, estamos aqui, tudo divertido. Todo mundo aqui. Ah, eu acertei sem querer na gravata. Sério? Revelamento de Jeová. Como você tá, Mariana? Tudo bem, tô cheio de expectativa que já vai conversar. Eita, Glória! Obrigado pelo carinho, pela simpatia. Um beijo! Eu preciso ressaltar aqui, gente, o momento que eu conheci o Leandro Borges. Caramba! Foi muito legal conhecer o Leandro, porque assim, o Leandro, ele tem um carinho muito grande aqui pelo canal. E eu sou mega fã do Leandro, adoro o Leandro Borges. E aí eu vi, gente, o Leandro me abraçou de verdade. Ele falou assim, cara, eu gosto muito do seu conteúdo, que legal que você tá aqui. Eu me senti tão honrado naquele momento, assim, meu Deus, eu sou fã do Leandro há tantos anos, e é tão gratificante ouvir assim, que gosta do conteúdo, sabe, e um carinho verdadeiro, absurdo, assim, eu falei, gente, Leandro é uma pessoa muito agradável, nossa, eu tinha vontade de pôr o Leandro num pote carregar comigo. Olha, foi surreal, foi surreal. Eu tô conhecendo aqui o cara que mandou cancelar o funeral. O cara que orou Deus e eu e que ele sempre esteve aqui, Leandro! Que honra! Que honra conhecer o Thiago. Meu Deus, dá uma cara. Agora que acabou que eu soube que ele tava aqui. Mano, que presente conhecer, já falei várias vezes, admiro muito seu trabalho, seu cuidado em analisar a carreira, em dar dicas, sugestões. Mas eu chorar não, hein? E falar mal. A Lomara tá aqui xingando ele. Tá mesmo, gente. A Lomara não abraça o Thiago, não. Amigo, você é muito especial. Você que é especial pra mim. Obrigado pelo carinho. Como é que tá o coração depois do prêmio? O coração, cara, tá aqui, né? Tá batendo aqui o coração. Eu tô sem acreditar ainda. Eu tava nervoso já pra cantar, né? Porque cantar aqui é uma pressão, né, amigo? Mas agora... show, hein? Você gostou? Gostei, gostei. Tava dali assistindo. Eu menti. Mas eu fiquei muito... Foi essa pessoa que eu fiquei mais nervoso pra cantar na minha vida foi hoje. Sério? Mas graças a Deus foi. E o prêmio agora, que presente, né? E é o melhor esse aqui, a comunhão. Não, e vai precisar de uma sala pra colocar tudo que você ganha nesses anos, né, Leandro? Graças a Deus e a vocês, a você, o carinho, o apoio de todo mundo que tá comigo sempre, me apoiando. Opa! Meu Deus! Você gravou isso? Gravei! Tô mandando nós embora. Tô mandando nós embora, Leandro. Brigadão, prazer, amigo. Viu, querido? Deus abençoe, gente. Eu tô aqui com ele, gente, novamente. Vocês lembram que da primeira vez ele compôs uma música pra mim. Hoje ele tá com um troféu. Anderson, como é que tá esse coração, Anderson? Pô, muito feliz, surpreendido. Poxa, você escreve uma canção, aí Deus usa uma menina pra simplesmente uma criança, né? A Maria tem 13 anos, pra poder revelar Jesus através de uma canção, eu fico muito feliz. Não somente a Maria, a Ariane também. Começou na Ariane e se revelou na Maria. Coisa mais linda. Eita, Glória, parabéns, obrigado, querido. Deixa eu ajeitar minha gravatinha, porque agora eu cheguei perto da Barbie Gospel, considerada a mais bonita da música gospel. Aquela que não envelhece e que eu já vi acordando e que acorda linda, pronta pra fazer um ensaio do CD. Elaine de Jesus! Gente, a bondade dele, olha só. Olha pra isso, gente, olha pra aqui. Como é que tá o coração, Elaine? Elaine, aquele medley foi maravilhoso. Gente, eu tô assim, maravilhada. Cantei muito nervosa. Não pareceu, né? Porque ficou muito bom. Mas assim, foi um momento muito especial pra mim, né? Cantar o É Demais, Quem Chora Pra Deus, o Pérola. Nossa, a coreografia foi incrível, que sincronia, né? Com você. E finalizar com o Terremoto Santo, foi muito especial, foi maravilhoso. E, gente, eu quero estar aqui mais vezes, é muito bom. Eu falo que esse lugar aqui, quando acontece o troféu, é um momento de comunhão, é um momento dos cantores estarem juntos, tendo essa, né, esse contato, porque cada um está nas suas correrias de agenda, então é muito legal estar aqui. Eu tirei foto com todo mundo, foi muito bom. E rever amigos, companheiros de ministérios, isso é muito legal. É uma bênção esse trabalho. É mesmo. Parabéns, gente, ao Troféu Gerando Salvação e à pastora Raquel. Se dedica demais. Tá, Glória! E você aqui, dá uma palhinha aqui pra gente. Já lançou Prepare o Culto e agora tá chegando o álbum completo, tá certo isso? Você vai revelar, a data aqui pra gente com exclusividade? Sim, dia 24 de fevereiro. Meu Deus, ela revelou mesmo! Essa é exclusiva, minha gente! Pra vocês, hein? 24. Eita, então, no dia 23 da noite, né? Madrugada do dia 23. Nós vamos fazer live ouvindo o álbum todinho, minha gente. O álbum todo, hein? Eita, Glória! E tá lindo, tá lindo, tá lindo. Tá mesmo. Vocês vão me dizer. Vocês vão fazer o react e mandar pra mim. Com Fechou? Certeza! Obrigada, Elaine! Beijo pra vocês. Beijo pro canal De Cara. Ô, Glória! The best. Ah, gente, não aguento. Não sei se eu estou diante de uma modelo, de uma cantora. O que eu sei é que ela é a queridinha de Deus, tá? Que ela roubou toda a beleza lá do céu. Olha pra isso! Você tá bem, Paloma? O prazer é todo meu, pessoal no canal te adora. Gente, esse look de milhões! Que é isso? Obrigado pela simpatia, o carinho, viu, Paloma? Gente, vocês não imaginam com quem eu tô, vou ter que baixar, entendeu? Porque ela é assim... Deixa eu levantar, porque isso é muito abuso. Não, não aceito. Kelly, oi, gente! Tudo bom? Graças a Deus. Eu tô bem, eu tô bem agora. Spoiler, hein? Eu tô bem aí. Eita, Glória! Então tá aí com o coração a mil, né? Meu Deus, vazia esse look todo, que é isso? Nossa, ai, ai! Rapaz, olha pra isso, o vaso veio pra brincar, parece, gente. Que eu fui achar esse vestido com uma semana, viu? Que desespero, Senhor. Gente rica é assim, acha em cima da hora, gente. Eu recebo essa profecia. Se fosse eu... Obrigado pelo carinho, abençoe, boa sorte, arrasa lá no palco, viu? Eu tô com a vencedora da noite, olha aqui, olha aqui. Meu Deus, como ela é linda, minha gente! Eu tô infartando aqui de beleza! Obrigada! Vamos dar esse coração, Sara! Eu ainda canto hoje, já tô toda suada, vai até você gravar esse story. Minha filha, você pode acordar e cantar que tu tá linda, eu já acorda bonita. Deus, muito feliz, de verdade. Que coisa boa! Olha, eu só não ganhei um troféu porque eu canto igual vocês, sabe? É porque eu não tô com esse vestido. Se eu tivesse, eu ganhava o mesmo troféu. Ganhava sim. Obrigado pela simpatia, meu amor! Beijo! Do crente ao ateu, ninguém explica a Deus. Olha com quem que eu tô aqui. Preto no branco. Eu com ser estilosa, gente. Eu tô até apagada do lado dela. Que absurdo. Menino Soli também, Silas, vem dar um oi. Vem aqui, querido. Não, o vaso tá aqui no brilho. Olha pra isso, gente. Nem Salomão em toda a sua glória brilhou desse jeito em vaso. Não, porque não achou a mesma loja. Ah, tá bom. Gente, eu cheguei nele e falei assim, vocês são do preto e do branco, né? Ela falou sério pra mim. Não, eu falei, meu Deus, será que era o cubo? E eu confundi. Meu Deus! Como é que tá o coração aí na festa hoje? O coração tá muito grato, graças a Deus, por participar, exaltar Jesus, servir os nossos irmãos. É sempre lindo, né? Tá, Glória. Bom, a gente tá aqui ansioso pra colocar isso aqui pra derreter, fazer todo mundo dançar, é isso. Eita, mano! Obrigado pela simpatia, gente! Olha quem eu conheci, meu povo! Ai, meu Deus. ter essa referência do Ministério. Ah, imagina! Eu que amo você! Olha pra esse look, minha gente! Não, você veio também pra quebrar tudo, hein, Cristina? Obrigado! Ó. Beijo, gente! Eu tô com ela aqui, a primeira dama do troféu. A mais bonita, a mais elegante, a que entregou vários looks durante a noite. Eu tô falando de Raquel Santiago, minha gente! Tá falando de mim não, gente, essa apresentação não é minha não. Mas muito obrigada, imagina, honrada, uma noite de glória. Como é que tá o coração depois desse evento? Tranquilo, meu Deus do céu, tava aceleradinho aqui, agora a gente consegue descansar. Tudo pra honra e glória do Senhor Jesus, mais um ano aí, cumprindo a vontade. Eita, Glória, ela nem treme pra falar, vocês viram, né, ai, gente? Ela leva o troféu assim, ó, na maior fluidez. Pastora, foi lindo, obrigado por esse evento, obrigado pela simpatia, tá bom? Imagina! Um beijo, pessoal! Mano, como pode ser isso? É muito surreal, eu quase desmaiei, eu quase infartei. Porque é legal a gente ver o nosso trabalho assim reconhecido, né? Saber que as pessoas param muitas vezes para ouvir sua opinião, para ver o que, você tem a falar. Isso é muito gratificante. Eu só posso agradecer a todos vocês, dinossauros, que abaixo de Deus tornaram tudo isso possível, e esse canal só existe porque vocês estão aqui, ó, desde quando isso daqui era mato, né? Obrigado, espero que vocês tenham gostado do vlog, né? Foi assim, céu na terra, purinho, purinho mesmo. E teremos mais vídeos comentando sobre, então já deixa o like maroto, se inscreve no canal, vem se tornar um dinossauro, me segue lá no Instagram, @timedeiros. Eu te vejo aqui no próximo vídeo. Tchau!